Olá, boa tarde. Eu sou José Luiz Filho e a partir de agora trago para você as notícias do governo federal aqui no Repórter NBR. A prévia da inflação de outubro é a menor para o mês desde 2009. Vamos ver os números aqui no nosso telão. Olha só. O IPCA 15, o chamado IPCA 15, fechou a primeira quinzena de outubro em 0,19%, menor que o 0,23% registrado na primeira quinzena de setembro. Para se ter uma ideia, em outubro do ano passado, o IPCA 15 ficou em 0,66%. Os números foram divulgados hoje pelo IBGE. E uma nova ferramenta online faz o mapeamento dos empregos formais em todo o país. É o painel de monitoramento do mercado de trabalho. Vamos saber os detalhes ao vivo com o repórter Paulo La que já está aqui comigo no telão. Boa tarde, Paulo. Boa tarde, Zé Luiz. Uma grande vantagem do painel é reunir numa mesma ferramenta na internet um conjunto de informações que antes estavam dispersas em diferentes pesquisas, como, por exemplo, a Relação Anual de Informações Sociais e o Cadastro Geral de Empregados e Desempregados, ambas do Ministério do Trabalho. Eu naveguei na página e dois links são oferecidos. Um deles dá acesso ao comportamento do mercado de trabalho nos mais de 5.500 municípios do país, 26 Estados e o Distrito Federal, e também como é que está a oferta de vagas no mercado de trabalho nos diferentes segmentos da economia, como por exemplo o setor de serviços, comércio, o setor agrícola e a indústria o outro link complementa as informações traz por exemplo como que está o comportamento das remunerações nas diferentes atividades profissionais que se inserem nesses segmentos econômicos e como eu disse além de reunir todas essas informações numa mesma página na internet que facilita a vida por exemplo de acadêmicos pesquisadores que se debruçam sobre o mercado de trabalho no país permitem também a pessoas comuns trabalhadores pesquisarem por exemplo se na cidade ao ao lado onde residem, existe uma oferta de vaga do trabalho no mercado com uma remuneração melhor do que aquele a que ele está inserido, caso, claro, ele se encaixe no perfil procurado. E também aos gestores municipais e estaduais formularem políticas públicas para a melhoria, a qualificação da mão de obra e o preenchimento de vagas ociosas no mercado de trabalho nesses diferentes setores econômicos agricultura, comércio, serviços. Indústria. Para quem se interessar em olhar esta página na rede mundial de computadores, o endereço é mercadotrabalho.mte.gov.br. Vale a pena, Zé Luiz? Ah, sem dúvida, Paulo. Muito obrigado pelas informações. Boa tarde para você. E o Dia do Aviador foi comemorado em Brasília com uma cerimônia realizada pela Força Aérea. O presidente Michel Temer participou da solenidade e entregou a Ordem do Mérito Aeronáutico. Em todo o país, mais de 400 pessoas receberam a condecoração. Cerca de 180 delas só aqui no Distrito Federal. Três ministros receberam a Ordem do Mérito Aeronáutico e o presidente Michel Temer participou da entrega das medalhas. A condecoração é dada a brasileiros e estrangeiros, civis e militares que prestaram serviços relevantes ao país ou que se destacaram na profissão. A cerimônia também marcou o Dia do Aviador e da Força Aérea Brasileira, comemorados em 23 de outubro. A data celebra o voo inaugural do 14 Bis, considerado o primeiro avião e projetado pelo brasileiro Santos Dumont. E na solenidade, o pai da aviação foi interpretado pelo coronel aviador Francisco Garonci, um feito que é internacionalmente reconhecido, que foi o momento em que Santos Dumont realizou o primeiro voo do mais pesado que o ar. E ele o fez publicamente, cheio de testemunhas, e isso aconteceu em Paris, no campo de Bagatelle, em 1906. Uma mensagem do presidente Michel Temer foi lida pelo cerimonial durante a solenidade. Ele destacou o papel da Força Aérea na segurança nacional e nos serviços prestados aos brasileiros, e falou sobre o projeto que vai comemorar os 100 anos da aeronáutica. O comando da aeronáutica. Lançou o um projeto de reestruturação que otimiza ainda mais a eficiência de nossa Força Aérea e assegura o pleno cumprimento de suas funções. Trata-se de mais um testemunho da seriedade e da capacidade de planejamento de nossos militares. Depois da cerimônia, o ministro da Justiça falou com a equipe da TVNBR sobre o Plano Nacional de Segurança Pública, que deve ser apresentado ao presidente Michel Temer em até três semanas desde o momento em que nós assumimos dia 12 de maio, é um pedido específico do presidente Michel Temer foi para que nós pudéssemos em coordenação, cooperação com os estados, nós pudéssemos elaborar um plano Nacional de Segurança Pública com três grandes pilares é o combate a homicídios e violência doméstica é necessário é que nós possamos reduzir o número de homicídios mais de 50 mil mortes dolosas por ano no país o segundo pilar os crimes transnacionais as fronteiras seguras estamos elaborando em conjunto é com o ministério da defesa ministério das relações exteriores e um terceiro pilar importante o sistema penitenciário não se combate Segurança pública sem eh, se combater de forma inteligente, estratégica, o problema do sistema penitenciário. Nós estamos desenvolvendo eh, esse plano, várias reuniões com todos os secretários de segurança pública dos 27 estados, secretários de justiça, procuradores gerais, também o Poder Judiciário e pretendemos, eh, em duas, três semanas no máximo, apresentar ao presidente eh, para que ele faça as observações necessárias. Apresentar a empresários do setor de infraestrutura as oportunidades de investimento aqui no Brasil. Um encontro em São Paulo com a participação de ministros de Estado pretende impulsionar o crescimento do país. Leonardo Meira tem os detalhes. O encontro aqui em São Paulo discute as principais ações do governo para incentivar investimento na área de infraestrutura no país. Vários ministros participam do evento, como o ministro-chefe da Casa Civil, Eliseu Padilha, que participou da abertura. Já o ministro do Planejamento. Desenvolvimento e Gestão, o Diogo Henrique de Oliveira, ele destacou a necessidade de atualizar o marco regulatório da Lei de Concessões e disse que o Brasil começa a criar as condições para aumentar a confiança do investidor e, assim, atrair investimentos para o país. Até o final do dia, participam do seminário o ministro da Fazenda, Henrique Meirelles, e também o ministro das Relações Exteriores, José Serra. O evento é promovido pela Associação Brasileira da Infraestrutura e Indústrias de Base e pela Câmara Americana de Comércio. De São Paulo, Leonardo Meira. E nós ficamos por aqui, voltamos a qualquer momento com outras informações ou às quatro da tarde na próxima edição do Repórter NBR. Acompanhe as novidades também pelas nossas redes sociais. Reveja agora a entrevista do secretário executivo do Programa de Parceria de Investimentos, Moreira Franco, sobre a ampliação de investimentos japoneses no Brasil. Uma boa tarde para você e continue com a gente. NBR, a TV do Governo Federal.